Olá, boa tarde para você. Eu sou Renata Corsini e você acompanha a partir de agora o repórter NBR com as notícias do governo federal. Começou mais uma etapa de transferência dos venezuelanos que procuram acolhimento aqui no Brasil. O repórter João Pedro Neto acompanha esse trabalho feito pelo governo brasileiro. A quarta etapa de interiorização dos imigrantes venezuelanos vai levar cerca de 160 pessoas aqui de Boa Vista, em Roraima, para outros três estados do país: Pernambuco, Paraíba e Rio de Janeiro. Esse processo tem caráter voluntário, ou seja, é realizado com os imigrantes que aceitam e têm interesse em seguir para outras regiões do país, onde podem buscar novas oportunidades. Para falar sobre esse assunto, eu converso com o Tenente Coronel Andrade Pontes, da Força Tarefa Logística Humanitária aqui de Roraima. Tenente Coronel, a interiorização é quase como um fechamento de um ciclo que começa lá com a entrada desses venezuelanos na fronteira. Pode-se falar isso? Exatamente. Em Pacaraima nós temos o posto de recepção e identificação e após isso o imigrante ele passa pelo posto de atendimento avançado, onde ele pode receber um atendimento médico e posteriormente há condições dele ser alojado nos abrigos BV8 e no Ranocoida, que é destinado aos imigrantes indígenas da etnia Ovaral. Posteriormente ele é deslocado para a cidade de Boa Vista, aonde ele já é destinado aos abrigos que são peculiares ao seu público, como por exemplo homens solteiros, mulheres solteiras, famílias completas, e ele ocupa um dos 8 abrigos que estão já em funcionamento. Para o imigrante é uma representação da esperança de ter uma nova qualidade de vida em meios melhores nas cidades de destino. De Boa Vista, em Roraima, João Pedro Neto, para a TV NBR. O presidente Michel Temer participou hoje da abertura do Encontro Nacional da Indústria. Ele lembrou que o Brasil está na rota do crescimento e destacou os avanços no setor. A questão da desburocratização, o que eu mais ouço e ouvia quando viajava para o exterior, especialmente tendo em vista investimentos estrangeiros ou investimentos coligados, conectados com o investimento nacional, era a questão da burocracia, dos entraves burocráticos do nosso país. Nós avançamos, mas convenhamos, nós avançamos até um certo ponto, porque isso demanda um longo período, um longo e largo período. O ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços disse que o evento representa o compromisso do setor industrial com o desenvolvimento do país. E destacou que a união dos segmentos público e privado na discussão de políticas para a indústria nacional gera bons resultados na economia. É preciso que se pense o futuro da governança do Brasil diretamente com setores que geram riquezas. Acredito que nossas lideranças industriais têm muito a contribuir na proposição de ações que venham alinhar e validar posicionamentos com foco na defesa da indústria nacional e no desenvolvimento da competitividade do setor no nosso Brasil. Como os senhores sabem, melhor do que ninguém, a indústria nacional é responsável por empregar quase 10 milhões de brasileiros e brasileiras, ou seja, mais de 21% dos empregos são oferecidos por nossa indústria. No ano passado, como aqui bem colocado pelo presidente Robson, nós tivemos 21% de participação do PIB nacional, contribuindo com mais de R$1,2 trilhão. Essa é a fatia da indústria. O governo aprovou novos projetos para alavancar o crescimento do país. Serão parcerias público-privadas para programas de infraestrutura, principalmente nos setores energético e de transporte. Mais 14 projetos foram incluídos no Programa de Parcerias de Investimentos Avançar Parcerias. O investimento previsto é de R$100 bilhões nos próximos 35 anos. O aval foi dado pelo presidente Michel Temer em reunião no Palácio do Planalto. Um dos projetos qualificados é mais um leilão de poços do pré-sal, que nas últimas disputas atraiu grande interesse de petroleiras internacionais. A Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis é responsável pelo leilão.
São 4 blocos de petróleo e gás natural nas bacias de Santos e de Campos. São eles Saturno, Titã, Pau Brasil e Sudoeste de Tartaruga Verde. Vão ser explorados por 35 anos. A Petrobras pode liderar o consórcio ou participar dele. Vence o grupo que oferecer o maior percentual de petróleo para o governo, descontados os custos de operação. É o chamado regime de partilha da produção. Aqueles que vencerem vão pagar ao governo quase 7 bilhões de reais na hora de assinar os contratos, caso todos os blocos forem arrematados. O leilão está previsto para o quarto trimestre deste ano. O PPI, ele traz obras de forma perene. São obras que vão terminar nesse governo e obras que vão incluídas hoje, que algumas delas vão passar. Porque a gente tem que ter uma continuidade administrativa. A gente vem buscando uma continuidade administrativa e você fornecer um projeto, uma carteira de projetos para o Estado brasileiro. Ferrovias como a Norte Sul também entraram para o PPI. Com mais de 1.500 quilômetros de extensão ligando Tocantins, Mato Grosso, Goiás e São Paulo, e já construída, ela vai transportar grãos do Centro-Oeste para o Porto de Santos. O valor mínimo para arrematar a Norte Sul é de R$ 1.630.000.000 de reais e o leilão está previsto para ocorrer no segundo semestre. Nós temos o desafio de entregar 80 empreendimentos ao longo deste ano, todos já com cronogramas definidos até dezembro de 2018. O Conselho do PPI Avançar Parcerias também aprovou mais um lote de 4 mil quilômetros de linhas de transmissão, previsto para o último trimestre deste ano. Outra inovação é o Plano Nacional de Logística. Que é um plano que define os gargalos dos modais brasileiros, transporte ferroviário, rodoviário, e traz as condições do Brasil avançar, principalmente nas ferrovias, em 7 anos ultrapassarmos a capacidade de transporte por ferrovia em 100%. No ano que vem, Brasil e Vietnã vão comemorar 30 anos de relações diplomáticas. O vice-primeiro-ministro do Vietnã esteve com o presidente Michel Temer. A intenção é reforçar os laços entre os dois países, aumentar as relações econômicas e também de cooperação. O vice-primeiro-ministro vietnamita Van Dinh Hu se reuniu com o presidente Michel Temer no Palácio do Planalto. Depois, no Palácio do Itamaraty, Brasil e Vietnã assinaram uma série de acordos. Os países se comprometeram a estabelecer e explorar serviços aéreos entre os territórios. O Ministério da Agricultura brasileiro e o Ministério da Agricultura vietnamita também assinaram acordos com o objetivo de facilitar as relações comerciais e aumentar a cooperação entre cientistas e instituições de pesquisa. As relações comerciais entre Brasil e Vietnã têm se intensificado nos últimos anos. Em 2001, as relações bilaterais movimentaram US$ 29 milhões. Já no ano passado, este valor chegou a US$ 3 bilhões e 900 milhões. Um país inserido no contexto de uma organização regional, que é a ASEAN, que é a quinta economia do mundo e com o qual o Brasil tem uma relação econômica e comercial muito forte. Nós temos o nosso intercâmbio comercial com o Vietnã, chega a ser maior que o intercâmbio comercial com países vizinhos aqui nossos. Mas ainda há muita coisa por fazer e essa é a nossa disposição. Pelas redes sociais, o presidente Michel Temer comentou a visita do vice-primeiro-ministro do Vietnã. Segundo Temer, no encontro, Van Dinh Hu disse que seu país vai importar mais soja e milho do Brasil e pediu maior abertura para a venda de pescados. O Vietnã quer ainda receber cooperação na área de produção e comercialização de etanol. Medo e insegurança, sentimentos que os moradores do Rio de Janeiro querem deixar para trás. E o caminho para trazer de volta já foi traçado. É o plano estratégico criado pelo Gabinete de Intervenção Federal. Hoje, na segunda reportagem especial, você vai ver como as operações são pensadas. É no histórico
histórico Palácio Duque de Caxias, no centro do Rio de Janeiro, que fica a sede do Comando Militar do Leste, e também o Gabinete de Intervenção Federal. As atividades seguem um plano estratégico apresentado pelo interventor ao presidente da República. O plano tem 5 objetivos e traz metas detalhadas. Além de reduzir os índices de criminalidade, a ideia é melhorar a qualidade da gestão nos presídios e devolver a capacidade de operação das forças do Estado. As ações estão divididas em 2 frentes: emergenciais, com as operações nas comunidades, por exemplo, e ações estruturantes, para reequipar as polícias. Essas ações emergenciais visam reduzir os índices de criminalidade. Basicamente, são as ações das forças de segurança, principalmente. E as ações estruturantes são aquelas mais ligadas à atividade do interventor como governador do Estado para a área de segurança, junto às secretarias. Essas ações estruturantes, elas demandam maior tempo para serem executadas e maior tempo também para serem percebidas pela população. Por isso que, na maioria das vezes, se vê uma demanda maior, uma cobrança maior, no que diz respeito às ações emergenciais, cujos resultados podem ser percebidos rapidamente. As ações nas ruas e comunidades são geralmente executadas em conjunto pelas Forças Armadas com os órgãos de segurança do Estado. As orientações dadas pelo Gabinete de Intervenção Federal são recebidas aqui pelo Comando Conjunto, que é composto pelas 3 Forças Armadas e por representantes dos órgãos de segurança pública do município, do Estado do Rio de Janeiro e do Governo Federal. É aqui que as operações começam na prática e também daqui que elas são monitoradas. No nível estratégico, o Gabinete de Intervenção define a finalidade estratégica da operação, né? E alguns dados mais gerais, ao que ela se destina e que tipo de efeito desejado se deseja, né, se espera daquela operação. Isso desce no nível operativo, o nível operacional, que é o nosso, e aí o comandante conjunto, que é um general de divisão, tem a incumbência de fazer o planejamento no nível operacional e tático. Aí ele vai definir o dia, o horário de desencadeamento, os efetivos empregados, os meios empregados, né? Nós acompanhamos parte de uma operação na Zona Sul do Rio de Janeiro, que contou com o Corpo de Bombeiros, as polícias civil e militar e homens das Forças Armadas. A operação aqui nas comunidades Babilônia e Chapéu Mangueira conta com quase 2.000 militares. É feito o cerco da comunidade, a estabilização da área e a retirada de barreiras que impedem o trânsito. As pessoas e os veículos são vistoriados e é feita a checagem dos antecedentes criminais. Uma das preocupações da intervenção é que as operações tenham o menor número de confrontos possível. Nós temos que reduzir esse tipo de confronto normalmente inócuo, né, que às vezes produzem danos colaterais, e é fundamental também uma reciclagem da instrução dos policiais para que eles estejam cada vez mais qualificados, uma melhora do equipamento, de modo que quando necessário, uma operação policial de maior vulto em uma comunidade, por exemplo, que ela seja feita com tal maioria de meios que o confronto não se produza. Outro braço da intervenção é a reestruturação das forças de segurança do Estado. Para isso, o governo federal destinou R$1,2 bilhão. Quase metade desses recursos já está em processo de licitação. Entre os itens que estão sendo comprados estão veículos, armas, munições e coletes à prova de balas. Nós temos recebido pedidos de grandes quantidades, que a Secretaria de Intervenção Federal, ela ou atende na íntegra ou reduz, tendo em vista o volume de recursos que nós recebemos, né, 1,2 bilhões de reais, que já está à disposição nossa, né, mas nós estamos, como falei, na fase interna de licitação e assim que conduzirmos as licitações, que são processos complexos, nós empenharemos e, possivelmente, em algum tempo estaremos recebendo esse equipamento para o Estado do Rio de Janeiro. O celular é um dos grandes companheiros do Robson. É pelo aparelho que o motorista de 54 anos encontra passageiros. Também pelo celular, Robson acompanha os avisos de tiroteios na cidade. A tensão é constante, mesmo quando não está trabalhando. Com medo, né, e preocupado, porque eu não sei se quando eu saio para trabalhar eu volto para casa.
Ou pior de tudo, quando eu estou no lazer do meu descanso, do meu trabalho, em casa com a minha família, se eu tenho que participar de uma confraternização entre familiares ou amigos, eu também não sei se eu chego ou se eu chego nesse encontro, se quando eu retornar eu vou conseguir retornar por inteiro. Já a Cristiane mora em Belfor Roxo, na Baixada Fluminense. De casa ao trabalho são 35 quilômetros, percurso que ela diz fazer contando com a ajuda dos céus. Venho de trem trabalhar, pego um ônibus, pego um trem, solto aqui e venho andando e pedindo a Deus. Mas nada. Muito perigoso, muito, muito, tudo. Na nossa próxima reportagem, você vai ver que a intervenção federal já apresenta resultados, como, por exemplo, a queda no número de roubo de cargas e de veículos. Não perca! Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.